AM, we expect flight in 2 minutes. Chorava por te não ver, e por te ver eu choro agora. Mas choro só por querer ver-te a toda hora. Passa o tempo de corrida, quando falas e eu te escuto. Nas horas da nossa vida, tem cada hora e um minuto. Quando estás ao pé de mim, sinto-me dona do mundo, mas o tempo é tão ruim, tem cada hora, é um segundo. Deixa-te estar ao meu lado e não mais te vás embora. Para meu coração coitado, viver na vida uma hora. Para o meu coração coitado, viver na vida uma hora. The making of. Tô, taco. Dá da cá o câmero. Né, taco. Tô. Vida, isto é dobra. Aonde se está, bre? Como te liguei isso? Vida, isso é. Ja, vidimo smo, prošli ništa nismo vidjeli. Kako smo glupe.
Desespero, tenho por meu desespero, dentro de mim o castigo, não te quero, eu digo que não te quero, quero, e da noite sonho contigo. Se considero que um dia hei de morrer, no desespero que tenho de te não ver, estendo o meu sail no chão, estendo o meu sail e deixo-me adormecer. Se eu soubesse que morrendo tu me havias de chorar por uma lágrima tua, que alegria me deixaria matar. Nevěřím, Mákim. Že i mám pět časa na desný. Já jsem dal přespět svých pět za jeden den. Nemám jednu, která mi posypa ní za sob, to je lágrima. Malý Rodríguez. Odlučně nejednostavně. Nejednostavně. Najjednostavnije stvari, najteži dio. E, stvarno više ovo ne mogu podnijeti. Assim? Disseste assim? Não, subir, subir o volume, no master, okay, que até há bocadinho. Já está. Ok. Vê lá agora como é que se sentes aí. Olha, vamos começar com o primeiro verso e vamos trabalhar com o primeiro verso. Está bem? Sim. Queres que eu te ponha a introdução toda ou metes já perto? Introdução toda. Se calhar vou cantar o princípio até o fim e depois logo se vê, não achas? Quando a chuva cai de mansinho e o ouvido diz a cantar, que saudade de estar contigo, uma vela sempre a brilhar, que me leva de encontro ao sonho, embalada pela solidão. Hoje sou passando de mão em mão.
nada. E a verdade. Muito bom. Diferença entre fado canção e fado tradicional. Não achas? Acho, acho. Está lá. Está mais para por alma. É uma coisa incrível, pá. Está lá tudo, né? Está tudo aqui. E voltinhas e desejo. Pá, fiz tudo bem. Fogo, sou fadista. Não é nada. Isto não é fadista quem quer, é quem pode. É, pois. Está muito bom. É estranha forma de vida, canção escrita por Amália. Era o primeiro fado que eu ouvi. Estranha forma de vida. Foi por vontade de Deus que eu vivo nesta ansiedade, que todos os eixos são meus, que é toda a minha saudade. Foi por vontade de Deus. Que estranha forma de vida tem este meu coração. Vive da vida perdida, quem lhe daria o condão? Que estranha forma de vida. Coração independente, coração que não comando. Vives perdido entre a gente teimosamente sangrando. Coração independente. Eu não te acompanho mais. Para, deixa de bater. Se não sabes onde vais, porque teimas em correr, eu não te acompanho mais. Para! Stani! Stani, prestani! Cuda! Neto stobo, neto! Na kraj sveta! Na kraj sveta! Sve do kraja sveta! Dalekih planeta! Já estou bom, bicho, lá, já! Deixa de bater. Se não sabes onde vais, porque tens em correr. Eu não te acompanho mais. Para, deixa de bater. If you don't know where you are going, why are you hurrying up? Yeah. É pessoal, stop beating. I won't follow you no more. Or anymore. I won't follow you anymore. Mas ela foi. Correct. Atrás do coração. Ela acompanhou o coração e. Mas eu perguntei onde é que tu queres ir. Agora vamos lá. Ok. Where do you want to go? Não, mas eu disse que quando vi o fado, pela primeira vez, Amália, não percebi nada, mas foi uma sensação como quando bate uma onda do mar a ti. Assim ficas assim. Perdes o equilíbrio. Perdes, sim. Não, porque... Era uma sessão assim. Mesmo assim. Era uma coisa que nem sabias, se calhar. Sei lá. Nunca tinhas tocado. Mas era assim mesmo. A sério. É uma onda das emoções. Eu não consigo imaginar esta emoção. Porque. É assim. Eu gosto de músicas que não percebo a letra, mas não me imagino, também não sou cantora, não eu sou artista, olha, eu ouvi. Não me imagino a aprender uma língua. Mas ela, quando isto lhe aconteceu, já ela tinha coisas e coisas gravadas. Sim, já ela e cantava, é uma artista, quer dizer, já tinha a carreira dela e já tinha... Sim, tinha carreira e aquilo tinha foi uma coisa diferente, tal sentimento, aquela que lhe tocou ali, a guitarra, ou não sei o quê. Thank you.
Stanovno, se što imamo u sebi, što nosimo u sebi, to je dio nas, to je dio što nas čini posebnim. Svaki čovjek je knjiga. Potpuno se zaljubljujem u poeziju. Pa već se zaljubljena. Pa dobro, jesam, a sad se ono, kako smo rekli, zabavljam se sa poezijom. Zato što ljudi ovdje kad dođu, stalno pitaju ista pitanja, znaš. Kao na primjer. Pa kako si čula fadu, kako se to desilo. Da. I onda tebi ko plača, ono. I nekad sam kao plačala, ali eto, moraš imati trpljenje svakome da objasniš, jer je ljudima da priče, to je sad. Ali neko me pitao, šta bi ti sad, eto, da vidiš Amaliju na ulici, šta bi ti sad uradila? Pa ja kažem, ja bi rekla, Amalija, onake, daj, pjevaj, zapjevaj. Pa to je ono što je ona bila, ja. Da, zapjevaj mi fado. Bogat. Pa da. Kao ono baci rimu. Da, zar ne? Ja, pa majke mi, da. Znam si tu scenu sam. To mi je žao, jednostavno što nisam još čula je u vrijeme kad je bila živa da imam taj. Da imaš te iskustvo. To osjećanje. Nalazite, vrlo interesantnije. Volim reći da su Fada i Sevda kao dvije sestre blizanke koje su odrasle na dva različita podneblja. A u stvari pjevaju istoj stvari sa istom dušom i sa istim izričajem. Da kažemo za naše gledalce o čemu pjeva Fada? Kad su Portugalci putovali sa brodovima pa su odlazili i ostavljali svoje drage i svoju djecu i svoju familiju i nisu dolazili po nekoliko godina,
dosta se pjevalo o tome, znači oni su na brodu, pjevali o čežnji prema, svojoj zemlji, a žene su ovdje pjevale o čežnji prema, svojim, muškarcima, prema svojim ženama, prema svojim ljubavima. A naslovnicu? I? Vidi šta sam dobila. Šta si dobila? Od Bosanaca, mojih Sarajlija. Ponoćni voz za Lisabon. Comboio para Lisboa. Vidiš posvetu? Já está o filme. Mai, Bosansko, Ameli, Rodrigues. Kraljici Fada. Od ekipe BHT 1. Yeah. Često mi nedostaje Sarajevo. Nedostaje mi drveće, ulice, prijatelji i porodica. Tu je moj saudad, moja čežnja i moj fado. Sim, mas ela andava a aprender português sozinha. Sim. Que já aconteceu lá na Tasca, virem perguntar, tipo um fulano com a namorada estrangeira que não fala nada português. E querer saber qual é a receita para ela rapidamente ficar a falar português. Não, eu respondo. Não há receita. A receita. Ah, trabalho. Não, há uma receita, a receita da Maia. São anos de trabalho, muitas horas por dia. Está bom. Pronto. As pessoas acham que isto foi assim. Não é? As pessoas acham que as coisas vêm assim. Não, nada mais assim. Eu sou testemunha de ver a Maia, o ano passado, a ler um livro, com dicionário, e estar ali duas horas na mesma página. Eu não tinha paciência. Eu não conseguia. Mas a Maia... Mas ela passava para a praça mas a Maia tivesse estava... certeza do que não, é. Mas a Paulo, é com a página, com o dicionário, a sublinhar palavras, aparecia um verbo, conjugava o verbo, presente, passado e futuro, tirava dúvidas e não sei quem, só depois é que avançava. Quem é que lê um livro? Quem é que faz isso, claro? Ninguém faz isso, não é? É só uma porque pessoa quer que mais, tem... porque quer, pronto, porque isso tem é tem muita vontade e porquê? Porque isto é um caso de amor, não é um caso de paixão, isto é uma... É uma coisa... Ainda bem para o fado. Hã? Ainda bem para o fado. Eu também acho que sim. E o facto dela ser especial e eu ter achado que ela tinha uma voz extraordinária não a faz nem mais extraordinária nem menos extraordinária porque ela não é portuguesa, não é? Sim, mas ela porque é... eu acho que o fado... Como é possível? Portuguesa ou não é portuguesa? A Maia? É portuguesa não. Ou não portuguesa? É portuguesa. A Maia é portuguesa se nós quisermos que o fado seja uma coisa, ser português, ser, ainda bem para todos nós, podemos privar. A nossa. Nós chamamos de fado. E o fado. A nossa. A nossa. Sou feliz e desgraçada. Que se na tua, meu peito, que nunca estou.